Joey Crown, musician with an odd, intense face, whose life is a quest for impossible things, like flowers in concrete, or like trying to pluck a note of music out of the air and put it under glass to treasure. Há uma quinta dimensão, além daquelas conhecidas pelo homem. É uma dimensão tão vasta quanto o espaço e tão desprovida de tempo quanto o infinito. É uma zona intermediária entre a luz e a sombra, entre a ciência e a superstição. E se encontra entre o abismo dos temores do homem e o cume dos seus conhecimentos. É uma dimensão da fantasia, uma região além da imaginação. Seja bem-vindo à nossa Zona do Crepúsculo. Eu sou a Angélica. E eu sou o Marcos. E hoje nós iremos falar de um episódio lindíssimo de Twilight Zone, mas é um episódio que tem algumas cenas problemáticas, assim, ele toca, alguns episódios da série, né, Marcos, no assunto suicídio. Então, tá, pode ser gatilho para algumas pessoas, pode ser sensível. Então, a gente sugere, caso você esteja num mau momento da sua vida, pule esse episódio, tá? Ele tem coisas muito interessantes, mas se você não estiver bem, não estiver legal, né, Marcos? Deixa pro próximo. Uhum. Exatamente, esse episódio ele tem alguns gatilhos que para a pessoa que esteja com algum problema de depressão, que esteja num momento de fragilidade emocional e psicológica, eles podem não ser apropriados. Então, se for o seu caso, você pula pro próximo. Você continua aqui com a gente? Então vamos aqui falar um pouco sobre o episódio. O episódio é o episódio A Peça de Four Trumpets, episódio que foi ao ar no dia 20 de maio de 1960. Qual seria a tradução do episódio? Passagem para trompete. Esse passagem é uma passagem musical, na verdade, né? Tá certo. O episódio é dirigido ali pelo Don Medford, que é um gênio, né? Ele faz algumas coisas nesse episódio aí que vão ser muito interessantes de poder abordar. O roteiro é do Rod Serling. Tem uns atores maravilhosos, tem o Jack Klugman, que é um ator excepcional. Ele é daquele filme do Sidney Lumet, 12 Homens e uma Sentença, né? Isso. Ele faz o Joey Crown. Tem o John Henderson, que faz o Gabriel no episódio, que ele é um anjo, tá? Esse cara é um cara muito interessante, esse ator, ele é uma visão muito curiosa, a aparência dele é interessante, inclusive ele pode ser encontrado, você pode encontrá-lo inclusive no filme do Hitchcock, né, que ele faz o cara que vende o carro pra moça, né, no Psicose. Também conta ali com Frank Wolfe, fazendo um personagem chamado Baron, a Mary Webster, fazendo a Nan, o James Flavin, o cara do caminhão, né, que é o personagem chave nessa história, e o Ned Glass faz o cara da loja de penhores. Por sinal, o Ned Glass, ele também vai aparecer em outros episódios ali interessantes da série que a gente também gosta, que é o Night Gallery, né, chamado Os Últimos Ritos de um Druida Morto, né, um episódio, aliás, essa série a gente recomenda também ali, capitaneada pelo Rod Serling. Se você for fã, seria interessante você conhecer. O diretor, o Don Medford, ele é um cara experiente também, aparece, dirigiu episódios de várias séries, mas o destaque na carreira dele, além da participação dele no Além da Imaginação, é que você tinha nos anos 50 uma série de ficção científica chamada Tales of Tomorrow, que muita gente considera uma das melhores séries de ficção científica de todos os tempos, assim, ela é um marco na TV americana. O Don Medford dirigiu quase metade da série. Dos 80 e poucos episódios que tem, ele dirigiu 36 episódios.
Então acho que é o grande destaque na carreira dele como diretor. Então um cara muito experiente e um excelente diretor. O Jack Klugman, ele é um dos atores preferidos do Rod Serling. Ele era um cara que ele era figurinha fácil nos teatros filmados, né, que você tinha na televisão. Ele aparece no Playhouse 90 e em outros teledramas que eram ao vivo. Então é um ator assim que para ele ter tantas participações em programas de teledrama que eram ao vivo, você imagina a categoria que o cara tem e a desenvoltura desse ator. Ele e o John Anderson contracenaram num outro momento, que foi no episódio da série Gunsmoke, e a moça, né, a atriz, a Mary Webster, quem gosta do Vincent Price e acompanha a carreira dele, deve ter assistido ao filme Robur, o Conquistador do Mundo. Ela contracena com ele, né, uma das protagonistas do filme do Robur, o Conquistador, baseado no livro do Júlio Verne. É isso aí. Ah, eu adoro Robur. Que interessante saber que essa atriz está nesse filme. Eu adoro tudo do Vincent Price. Eu sou uma fã freak, para quem não sabe. Uma coisa interessante da gente mencionar aqui, que o pessoal comenta que esse episódio, de várias formas, ele é uma versão do Rod Serling da história ali filmada pelo Frank Capra, né? It's a Wonderful Life, que no Brasil é Felicidade Não Se Compra, que é um filme de 1946. É um noir urbano, coisa que o Rod Serling ele realmente já fez em alguns outros episódios. E vai ter sim essa coisa do valor da vida. Apesar que é um filme que, como inclusive Felicidade Não Se Compra, também faz a mesma coisa. Ele mostra o valor da vida e quanto é importante segundas chances, né? Então não é um filme assim, apesar da gente colocar um aviso de gatilho no começo do podcast, ele é um filme que ele não mostra isso como uma solução. Então eu acho isso bem positivo, né? Se você quer saber, né? E você estava falando desse ator, o Jack Klugman, ele realmente era um ator com uma carreira consolidadíssima, né? Muitíssimo requisitado. E ele já era um ator de sucesso. Então, ele, na verdade, ele é um ator favorito ali do Rod Serling, mas ele já era um cara, assim, que o aparecimento dele foi sensacional. A gente vai falar um pouco sobre algumas questões, assim, de como é que foram filmadas algumas cenas, né? Que o episódio tem até algumas, não é uma crítica, né, mas é apenas uma curiosidade mesmo. O episódio tem ali algumas gafezinhas, né, tem a ver com a trama do episódio, né, e coisas que os personagens vão sofrendo e depois mostram uma coisa diferente. Mas a gente vai se aprofundar nisso quando a gente for falar a sinopse. Ah, tem mais uma curiosidade, mais um detalhe, né. Quem toca o trompete, o som, né, a música do trompete, não é o Jack Klugman. Ele não tocava trompete. A música do trompete, quem toca, é um cara chamado Lionel Murray. E ele era um cara que ele tinha já uma longa carreira também de produzir música para todo tipo de entretenimento. Ele produziu música para teatro, para TV, para cinema, enfim. Era um cara muito requisitado ali para trilhas sonoras, e aí ele que faz a parte do trompete, né? É interessante também que esse episódio ele teria uma metragem maior. Por quê? Porque no original ficou um pouco maior o episódio, aí o Serling ali com o Houghton entraram em contato ali com a rede para tentar aumentar, ou então fazer em duas partes, mas a CBS recusou, né? E o resultado final é que eles acabaram fazendo todos esses cortes, mas você não sente, até porque o elenco ele é muitíssimo gabaritado, e os cortes também foram muito bem feitos. Mas você tem uma certa sensação que a história poderia ter se aprofundado mais, né, e tal. Mas como o episódio era uma média de 20 e poucos minutos, infelizmente não teve como fazer isso, né. Mas, de qualquer maneira, é um episódio excepcional, um episódio que com certeza está em muitíssimas listas, com o ator favorito do Rod Serling. Então, né, vamos ver no que é isso daí. Tá, a gente, como a gente já falou, o Jack Klugman, ele é um trompetista, um músico chamado Joey Crown. Ele foi um cara que era famoso ali, tocava nos nightclubs, é um excelente músico. Só que ele está decadente, ele está com dificuldade para conseguir emprego, devido também ao vício da bebida, né? O alcoolismo dificultou, né? Deu uma travada na carreira dele. E ele vai até um cara que era o gerente de um dos clubes onde ele tocava, tentar procurar um emprego, né? Tentar achar uma vaga ali.
E o cara fala pra ele, olha, não dá pra eu contratar você, porque você continua bebendo, e quando você tá bêbado, a sua performance é ruim, então você teve todas as chances já e desperdiçou, então infelizmente, né, não vai ser possível. O Joey, sem esperanças, ele sai dali, ele vai até uma loja de penhores e penhora, né, o trompete dele, que era a única coisa que ele guardava, que era a ligação dele com o amor da vida dele, que era a música, né? E logo após fazer essa coisa de vender o trompete, deixar o trompete lá empenhado, ele vai beber e, no auge da desesperança, ele se joga de frente para um caminhão, numa tentativa de dar fim à própria vida. Ocorre que o caminhão o acerta, ele cai no chão, só que ele desperta num local que parece um... Eu não sei descrever exatamente. É, parece que são os fundos ali do edifício, né? Onde ele estava, inclusive, conversando com outro personagem para o qual ele pediu emprego. É, só que tem duas coisas interessantes. Primeiro que as pessoas parece que não escutam, não podem escutá-lo, não podem vê-lo. E ele não reconhece ninguém ali. Só que ele vai encontrar... após procurar e tentar falar com aquele pessoal, um personagem que está ali consegue vê-lo e ouvi-lo, e esse personagem vai se identificar como um anjo, e ele vai tentar mostrar ali pro Joey, ele vai explicar pro Joey que ele está num limbo, ele está no local ali entre a vida e a morte, e aquelas pessoas que ele está vendo, na verdade, não podem vê-lo nem falar com ele, porque estão mortas. Mas ele ainda tem uma possibilidade de retornar para a vida, ele vai ter uma chance de escolher. E o episódio trata disso. Será que ele vai escolher a morte? Será que ele vai escolher a vida? Será que ele vai encontrar, ao longo do episódio, razões para se apegar à vida a qual ele jogou fora? Vamos saber, né? Assistindo o episódio. É interessante que ele encontra esse anjo que também tem interesse, né, pela música e tal. E parece que é uma entidade superior, né, tá olhando para esse músico maravilhoso, falando, olha só, você não pode desistir da vida, né? É curioso, inclusive, essa questão do anjo, do ator que faz o anjo, né? Que ele é um cara, não sei se tu sabia, né? O John Anderson, ele fez muitas vezes Abraham Lincoln. Você vai ver os créditos da Wikipedia e tal, o cara interpretou o Abraham Lincoln muitas e muitas vezes. Que ele tem uma aparência muito interessante, um rosto longo, né? Um cara alto, né? Magro. Então acaba evocando, de certa maneira, né? Poxa, é um episódio muito legal. Interessante esse link aí com o filme do Frank Capra, né? O Felicidade Não Se Compra, né? Episódio até escuro, né? A fotografia dele é uma fotografia escura. E tem um lance, assim, que eu acho curioso, que o episódio tem essa parada. O cara, ele, né, não tá mais por ali, ele tá invisível pras pessoas. Só que, entendeu? Até por questões, apesar de o pessoal ter sido muito inventivo, ali o diretor, ele foi, o Don Medford, acho que ele foi muito inventivo, né, para criar algumas cenas que vão ser reproduzidas ali, uma hora que ele está olhando para o espelho, né, aquilo foi colocado um vidro na frente dele, e depois a cena foi duplicada, e a moça que estava na cabine atrás dele, na verdade, aparentemente também fizeram um esquema ali para que era uma mulher idêntica a ela, né, uma gêmea, uma parada assim, mas só que tem alguns momentos do filme que aparece o reflexo dele, né, já que ele não está mais fazendo parte ali do mundo dos vivos, em teoria, né, o reflexo dele não aparece, não poderia aparecer. Mas em alguns momentos, tem um momento que ele tá do lado de uma jukebox também, aparece o reflexo dele, você vê que ele tá sendo refletido. Então são pequenas e insignificantes, né, coisas assim que na verdade a gente só repara se alguém apontar pra gente. Folha Nossa! Não, lembra daquele personagem do Jô Soares? Folha Nossa! Que era o contra-regra, né, da televisão, que fazia umas cagadas durante os programas. Ah, tá. Não, tá bom. Isso eu não lembrava, não. Então, talvez pra mim, na minha opinião, é um episódio muito legal. Assim. Ele tem um clima muito elegante também, né, com esse negócio de ter música, né, e tal, no episódio. Eu apreço, né. Eu acho muito bonito o personagem dele, assim, que cara, é muito fácil a gente julgar, né, as pessoas pelas suas fraquezas, né? Então acho que esse episódio é uma coisa que o Rod Serling tem nas narrativas dele em The Twilight Zone. É o homem desfavorecido, é o perdedor, é a atriz que está envelhecida, é o cara que é alcoólatra, né? É a pessoa que toma as decisões erradas. Então ele, de certa maneira, ele tem um olhar ali para essa espécie de pessoa, que é o loser. E esse cara é interessante que ele vai lá pedir o um emprego pro cara, que é o cara do bar,
E o cara, tu vê que, pô, o cara fica até feliz quando ele fala, caramba, então tu conseguiu parar de beber e tal. E ele vai abrir aquele case lá do trompete, cai a garrafa, né? Então é trágico, né? Quando ele vai pra loja de penhores, né? Que ele vai pra loja de penhores pra ele poder voltar a beber. Aí o cara, ele tem um desprezo pelo instrumento dele, né? Porque naquela lógica ali da loja de penhores, esse trompete não é nada, né? Ele tem vários trompetes ali, né? Imagina cada elemento numa loja de penhor que tem uma história, que tem uma vida, tem uma esperança né, que se perdeu, foi parar ali naquela loja, né? Isso é tristíssimo, né, Marcos? Sim, é verdade. Você falou nisso agora que eu fiquei pensando realmente, as lojas de penhores, elas são, as prateleiras delas estão cheias de histórias, possivelmente histórias tristes, né? Histórias de fracasso, histórias de dificuldades, histórias de beco sem saída para as pessoas. É curioso isso, mas o grande lance do Além da Imaginação, né? É a possibilidade de você, uma entidade externa, né, uma entidade com poderes, te dá a chance te dá uma segunda chance, né? E isso funciona para as pessoas que, claro, na vida dessas entidades não vão aparecer para te dar uma segunda chance, mas você pode frear a sua vida um pouco, parar e refletir e dar a si mesmo uma segunda chance, a partir das reflexões que esse tipo de história traz. É verdade. E tem um lance também, né, até porque a história vai se desenvolver depois a partir disso, que ele também é um cara que se sente muito solitário, né? Ele é um homem desafortunado, um trompetista falido, né, alcoólatra, né? Mas ele não tem ligações emocionais, ele não tem família, ele não tem ninguém, ele não tem uma pessoa que o ame, né? Então ele, no caso desse personagem, ele achou que, né, a vida dele não tem sentido, né? Que adianta, né, e tal. E precisou aparecer esse personagem aí, o anjo Gabriel, né? Porque é engraçado quando a gente faz a relação, né, Marcos? Né, que o Gabriel, ele é um dos caras, não é nem anjo, acho que ele é um arcanjo, né? Não é aqueles anjos poderosos e tal, tanto que tem até naquele filme Anjos Rebeldes, né? Tem o personagem Gabriel também. O Gabriel é um anjo extremamente poderoso, é um arcanjo, na verdade, né? Como você mesma disse, então... Eu lembrava que ele tocava corneta, mas eu acho que ele resolveu ampliar os horizontes musicais dele e aprender um instrumento novo, né? Existe uma influência aí num filme mais moderno, ali um filme mais pop, talvez, né? Que é um filme chamado The Invisible, né? O Invisível, aqui no Brasil, que é uma espécie de suspense sobrenatural. É um filme de 2007 ali, estrelado pelo Justin Chatwin. Ah, diz que aqui na Wikipedia tá falando que é remake de um filme sueco chamado Den Oslig. Porém, claramente, inclusive, tá associado no IMDb como inspiração a esse episódio de Twilight Zone, né? Que é a história de um menino, que ele tem ali um envolvimento com uma moça e tal. Ele é um cara inteligente, com futuro promissor. Ele e um amigo dele acabam se metendo numa briga e despertam a ira de um cara, assim, super problemático, né? Que acaba dando um pau nele, né? E o moleque fica... Você entende no filme que ele fica em coma, né? Só que ele consegue voltar ali nos ambientes, ali onde ele vê as pessoas, né, e tal, mas não consegue se comunicar. Então ele tem meio que... Dizem que tem um final problemático, eu não cheguei se eu assisti esse filme faz muito tempo, eu não lembro, na verdade. Mas eu lembro que tem uma parada também, assim, o cara consegue retornar à vida e tal. E tem um desenvolvimento, assim, que, coitado, ele não consegue nem arranhar, né? Qualidade esse episódio de Twilight Zone, né? Não sei do filme sueco, né? Então, fico curiosa nesse sentido aí, mas ele tá na lista do IMDb, como inspirados pro The Twilight Zone. Não, eu só queria dizer que a gente sempre fala de alguns aspectos, além das curiosidades, né? Esse episódio ele tem a marca da série na qualidade da fotografia, essa parte escura, na verdade, funciona... Você não tem dinheiro para efeitos especiais, né? Ela funciona para dar a gente essa sensação de limbo, de algum lugar que está fora do mundo. Ela faz um contraponto muito interessante, porque quando ele sai do bar, você tem as cenas externas ali, quando ele sai da casa noturna que ele vai tentar o emprego. E esse local meio afastado, meio claustrofóbico, meio que em construção, talvez, né? Então ele não é nem uma coisa nem outra, funciona como um cenário assim propício para o limbo. E também a história consegue emocionar também, quando o arcanjo vai tentando mostrar para ele as coisas de valor, de coisas boas que tem na vida dele que ele não enxergava,
Isso é um pouco rápido, na verdade, acaba sendo um pouco corrido, porque como você mesma já falou, o episódio ia ser mais longo, né? Ele acabou tendo alguns cortes, mas mesmo assim isso acaba funcionando muito bem. Então é um belíssimo episódio, ele tem um pouco dessa coisa do trágico, mas ele tem um valor de esperança aí que você tem em alguns episódios do Além da Imaginação. Essa coisa da miséria humana, ela tem um contraponto ali com a esperança, com a possibilidade, nem que seja uma esperança que está na imaginação, né? A gente imaginar uma solução, um remédio para os males da alma humana, né? E é muito bonito, assim. E o Jack Klugman, ele tem, a atuação dele, ela não deixa nunca a coisa cair numa coisa assim melodramática, sentimentaloide. Ele tem o tom certo ali para que a história funcione. Até no momento, no final ali, quando ele encontra a garota no topo do prédio, a atuação dos dois, ela é tão delicada e tão cheia de carinho, que a gente acaba comprando, né, esse final, esse momento ali de uma redescoberta até da possibilidade do amor, né, para ele e para ela. É verdade, né? Tem esse final aí, né? Que contando um pouquinho, inclusive, sobre o final, que ele tem essa conversa toda com o anjo, ele recebe essa segunda chance e ele resolve aceitá-la, né? Aceitar essa segunda chance. Tem um momento que ele fica até questionando quem é o personagem, quando o personagem vai saindo, quem ele é, porque ele fica meio em dúvida. Ele fica em dúvida exatamente se é um anjo, o que que é, o que que a providência mandou pra ele, né? Pra poder conversar com ele. E ele acaba aceitando essa segunda chance. Tem uma cena que ele se joga embaixo ali de um caminhão, e aí depois já corta pra todo esse limbo e tal que ele fica. No caso, essa cena aí tem uma alteração. Quando ele vai despertar, ele vê que, na verdade, ele não foi atropelado pelo caminhão, né? E o cara do caminhão deu um dinheiro pra ele. Porque ele fala, tipo assim, algo como assim aqui no Brasil. Eu tô cheio de pontos aqui na minha carteira e eu não posso ter esse atropelamento aqui que vai me gerar problemas e tal. Só que ele fala que é problema da empresa e tal, problema de trabalho. Então ele dá uma graninha ali pro personagem, né? Que, claro, não vai resolver a vida dele, né? Mas já é um respiro, uma possibilidade e tal. Ele teve essa chance e ele, melhor que isso, ele resolve aproveitá-la, né? Aí ele tá lá com o seu trompete, tocando lindamente lá no prédio, né? Parece que é ali o alto do prédio onde ele morava. E aí tem uma moça e chega pra ele e fala assim: nossa, que bonito, você pode continuar tocando? Ele fala: ah, você tá gostando? Sim, sim, tô gostando. Aí ela fala: ah, eu sou nova por aqui, né, tô há pouco tempo na cidade, né, e tal. E termina assim, eu acho muito fofo isso, Marcos. Ele termina com ele falando: ah, que legal, então, poxa, então vou te ciceronear por aí, vou te levar, mostrar os locais mais legais da cidade, que é a cidade de Nova York, né, vou te mostrar os locais mais bonitos. E você subentende que, caramba, ele encontrou possivelmente o amor, não é legal? Sim. Sim, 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 exatamente. E é engraçado essa coisa de eu vou te mostrar a cidade, porque ele estava querendo deixar o planeta Terra, né? Mas aí ele encontrou um motivo para, inclusive, achar de novo interesse na cidade em que ele vive, né? Isso é muito bacana. Sim, com certeza, com certeza. É um episódio muito, muito bonito, gente, que vale muito a pena ser assistido, viu mesmo, de coração. Mas aí, vamos ali para a parte de recomendações. Você tem alguma recomendação, Marcos? Eu vou roubar na minha recomendação um pouco, né? Eu vou trocar o trompete pelo saxofone. Mas são instrumentos de sopro ligados ao jazz, então acho que está mais ou menos perto. Quem ainda não viu o filme de 1988 chamado Bird, dirigido pelo Clint Eastwood, que é uma biografia do Charlie Parker. É um filmaço, mas é um filmaço com... Quem gosta de música, quem gosta de jazz e quem conhece o trabalho maravilhoso do Charlie Parker, vai ter um prato cheio, porque tem excelente música o filme inteiro. O Charlie Parker era um gênio do jazz, era uma pessoa com problemas sérios de convivência, com problemas com drogas, uma vida muito tumultuada. O filme retrata isso. O papel principal é do Forrest Whitaker, ele está simplesmente matando a pau. Outro presente para quem assistir esse filme, além da maravilhosa direção do Clint Eastwood, direção de um cara que entende muito de jazz, né? É a atuação assim, visceral do Forrest Whitaker. Então é recomendadíssimo esse filme. O pessoal, inclusive, quando vai falar dos filmes do Clint Eastwood, lembra pouco desse filme, mas ele vale muito a pena ser revisto, assim.
Ah, muito legal. Assisti fazem muitos anos atrás, viu? Eu acho que merece, inclusive, a revisão, viu? Obrigada pela recomendação, meu querido. Poxa, eu vou recomendar aqui, porque falou do Jack Klugman e falou do 12 Homens e uma Sentença. É simplesmente, talvez, um dos filmes favoritos da minha vida, assim. Eu gosto muito mesmo. É uma época que a gente tá vivendo, inclusive, de hoje, né? Uma época de julgar, né, as pessoas, né? Principalmente de não se importar, né, com as vidas dessas pessoas que vivem em condições sociais diferentes e tal. Então eu acho muito legal, porque esse filme aí do Sidney Lumet, que é um filme de 57, tem o Jack Klugman fazendo ali o jurado número 5, que são 12 homens, são 12 atores maravilhosos. Tem o Henry Fonda, que faz o jurado número 8, o Matt Balsam, que faz o número 1, o John Fiedler, que faz o 2, o Lee Jacob, que faz o número 3, o Ed Marshall, que faz o número 4, e o Jack Klugman aí, ó, número 5, o Ed Beans, número 6, o Jack Warden faz o número 7, o Joseph Sweeney faz o número 9, o Ed Begley faz o número 10, o George Voskovec faz o 11 e o Robert Weber faz o 12. O acusado ali seria o ator John Savoca, né, que faz o acusado, que a primeira cena do filme é emblemática com ele, que ele só aparece só o rosto dele, o medo dele, né, sentindo medo absurdo, a vida dele tá nas mãos dessa pessoa, né. Então eu acho um filme, nossa, um filme maravilhoso, maravilhoso. Ele fala essa história que é de um jovem ali porto-riquenho, que ele é acusado de ter matado o próprio pai, que ele vai a julgamento, ali os 12 jurados vão se reunir para decidir a sentença. Né? A priori, né, você começa a ver que tá todo mundo concordando, né, e tal, ou tipo assim, a grande maioria fala, nossa, mas tem a arma do crime, e esse cara foi encontrado, a vizinha viu, e aí um jurado, que é uma pessoa, porque a gente só precisa de uma pessoa, né, para poder começar, uma voz pequena, essa voz aumentando, que é o personagem do Henry Fonda, ele começa a falar, poxa, gente, mas tem alguma coisa esquisita aí, né? Nessa história tem alguns furos. Então, sabe, eu não vou contar porque eu acho que tem uns spoilers, assim, é um filme maravilhoso. É um filme que eu acho que, caramba, ele é um filme atemporal, sabe? Porque essas questões elas estão todas colocadas hoje em dia em muitos casos, sabe? Hoje em dia é até mais assustador porque a gente está numa época da pós-verdade, né? Onde não importa você falar para a pessoa que algo aconteceu, a pessoa nega, né? Fatos históricos e tal, para poder provar um ponto de vista. Então eu acho um filme muito interessante nesse sentido, tá? Desculpa aqui a minha longa explanação, não vou falar mais nada, só vou realmente recomendá-lo. E deixo o cara na publicação para vocês aqui, tá bom? Muito bem, isso mesmo. A gente está em épocas aí em que, na verdade, o pessoal está querendo, inclusive, deixar a polícia matar indiscriminadamente. Aí não tem nem como reparar a injustiça depois, né? Porque, né, não se repara injustiça com morto. Às vezes, nem historicamente, o pessoal repara, né? Mas é isso. Chegamos aqui ao final de mais um episódio do podcast. Vocês veem, né, que a gente gravou hoje só nós dois juntinhos, né? Não é sempre que a gente está gravando com convidados. Lembrando que a gente está chegando aqui no final da temporada. E eu faço um pedido para você, se você é um velho ouvinte, já conhece a gente há muito tempo, de outros projetos, sabe que a gente, inclusive, tem um trabalho assim de pesquisa e de divulgação muito sério, um trabalho muito legal, onde a gente fala sobre cinema clássico, cinema alternativo, cinema cult. Então, esse é um novo projeto que a gente está fazendo aqui, e a gente convida você a conhecer o resto do nosso trabalho. A gente, esse ano, vai fazer 10 anos, né, trabalhando com divulgação de cinema, falando sobre conteúdos de muito valor, importantes, de serem conhecidos, que levam a uma reflexão. Esse é o perfil que a gente gosta de ter aqui na internet. E a gente convida você, tá, a acessar as nossas redes sociais, a nossa página no Facebook, acessar o nosso perfil lá no Twitter, ser nosso padrinho, ser a nossa madrinha, se for possível. Porque isso ajuda a gente pra caramba pra poder manter o nosso site, comprar equipamentos pra que a gente possa gravar o nosso projeto. A gente tá com muitas dificuldades técnicas atualmente, então o seu apadrinhamento com qualquer valor, 5, 10, 20 reais, pode não ser muita grana pra você, mas ajuda muito a gente. Então clica no link do Padrim, se você puder, colabora com a gente, tá? Que a gente vai ficar imensamente agradecido. E assim a gente continua, inclusive, a fazer a segunda temporada, né? Que tem muitos episódios bons em The Twilight Zone, só que a gente tá tendo problema, principalmente eu, que sou editora, para poder fazer a edição. Realmente um problema que a gente tá tendo com os computadores, né, a gente tá gravando aqui juntos, né, no mesmo lugar, porque o Marcos também teve problema com o computador dele. Então, gente, se puder, colabora, que a gente agradece demais, né.
E chegando ao final aqui, Marcos, de mais um podcast, você quer deixar alguma mensagenzinha no final? A mensagem que eu posso deixar pra esse episódio, né, pensando nesse episódio, é o seguinte: não venda o seu trompete ainda, porque pode ser que o mais bem iluminado palco que você já pisou na sua vida esteja à sua espera e uma plateia esteja ansiosa para ver você executar o mais belo e inspirado solo que você já executou na sua vida. Né? Ah, exatamente, muito bom. Então com isso eu deixo um beijo para vocês, um abraço bem forte e até o próximo podcast, minha gente. Fiquem bem, se cuidem.